Nós estamos subindo aqui. Que linda, se bate. Um belíssimo lugar, né? Para se ver o Monte Fuji aqui de cima. Lá embaixo a gente tem um lago que é uma cratera que foi feita através de uma erupção vulcânica. E aqui é um lugar curioso, né? O frio é muito intenso aqui, mas a gente vai chegar num lugar bem mais alto. São 3.750 metros de altura. Olha, nós estamos aqui numa das paradas que antes de chegar lá em cima. Olha que legal isso aqui. Esses são ovos negros. Esses ovos negros, eles são ovos normais. Mas dizem o seguinte, que você come um ovo desse aqui, você prolonga a sua vida por 7 anos, cada ovo que você come. Isso aqui, por que ele fica negro? É pelas águas termais que aqui tem, e o enxofre faz com que o ovo crie esta coloração negra, o que permite ter, segundo consta, uma longevidade a quem consome esse ovo. Segundo a guia, que ela comeu 100 ovos desse aqui, ela deve ter uns 800 anos. A gente continua a caminho do Monte Fuji. Até já. Olha, nós estamos exatamente aonde são colocados os ovos nesta estação termal, que são chamados e conhecidos ovos negros. Olha lá, ele acabou de pôr os ovos agorinha mesmo, e os ovos já estão negros pela alta quantidade de enxofre que tem essas águas termais. Aquela água ali, ela é natural, é uma água vulcânica que está saindo dali, os chamados ovos negros. É um lugar lindíssimo aqui no Japão, bem pertinho aqui do Monte Fuji. Aí está o operador que faz esse trabalho. Olha, é uma estação maravilhosa, né? É considerado um dos lugares mais paradisíacos aqui do Japão. É onde se fazem os famosos ovos negros. Olha a quantidade de água quente que sai. Isso brota da terra. E toda essa fumaça que vocês estão vendo faz parte aqui dessa estação. É um lugar lindíssimo, maravilhoso, onde se fazem os famosos ovos negros, que vocês acabaram de ver o rapaz colocando aí os ovos nessa água. Ele fica negro por conta do enxofre que a água detém. É um lugar lindíssimo, que faz, vale a pena ver. Olha aí, que imagem lindíssima. É a fumaça que sai da terra, que se mistura com a nuvem, que se mistura com um todo, e um cheiro forte de enxofre aqui durante todo o tempo. Vamos lá. Olha, nós vamos aqui agora experimentar o tal do ovo negro, que é o ovo feito a 80 graus aqui nesse lugar. Olha aqui, tá vendo aqui o ovo? Aqui, ó. Tá quentinho, porque ele acabou de sair aqui do lugar. Dizem que esse ovo é maravilhoso, que ele detém propriedades incríveis por conta desse lugar que ele fica aqui, né? A 80 graus de temperatura. Está quente, quente, quente. Acabou de sair agora aqui dessa. Tem um solzinho aqui. Muito bem. Vamos ver como é que é o tal do. Opa! Sal. Por mais 7 anos de vida. Vamos lá.